Boa noite, Alisson. Boa noite a toda a equipe. Boa noite aos espectadores. É uma satisfação minha estar aqui falando para vocês sobre uma temática tão importante e tão frequente quanto a ansiedade. Falando um pouco sobre a ansiedade, é importante entender que a ansiedade é algo natural, é um mecanismo, inclusive, evolutivo. A ansiedade é o que nos mobiliza, nos movimenta no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, para que a gente possa manter um certo grau de atividade, de funcionamento. O que na realidade ocorre é que essa ansiedade, em algumas pessoas, ela descompensa, ela gera um desequilíbrio. E esse desequilíbrio, ele, junto com a intensificação de sintomas, junto com uma série de outras alterações, ele vai afetar o indivíduo, a sua funcionalidade, prejudicar o seu cotidiano, o seu dia a dia. Então, o que a gente vê, por exemplo, no Wesley Safadão, é que os sintomas ansiosos começaram a afetar a sua funcionalidade, seu sono, gerar nele angústia, preocupação, e isso acaba atrapalhando a performance dele nos shows, acaba atrapalhando as apresentações e o funcionamento dele. Inclusive, ele relatou no show de Natal, que teve sábado, que ele precisou tomar medicações para poder subir ao palco, enfim. E tudo isso vem nesse processo de ansiedade. Mas a ansiedade é algo normal, quando ela descompensa, ela passa a ser algo patológico e necessita ser tratado. Aí a gente chama os transtornos de ansiedade. Doutor José, a ansiedade é diferente da depressão ou são questões similares? É sim, ansiedade, ela é um pouco diferente da depressão. Quando a gente fala de ansiedade, a gente fala de uma expressão de um sentimento ou de uma emoção que está atrelada a uma preocupação excessiva, a um nervosismo intenso, a uma sensação de angústia, de preocupação que algo ruim vai acontecer, que a gente chama de ansiedade antecipatória, ou que algo não irá dar certo, que seu desempenho não será adequado a de desempenho. E em alguns casos também a ansiedade em se expor ao público, que é a ansiedade social. Então, essas expressões de ansiedade, elas estão atreladas a uma preocupação excessiva. A depressão, ela é um pouco diferente. Quando a gente deprime, a gente tem um humor deprimido com sentimentos de cunho negativo, principalmente sentimentos de culpa, de tristeza, sentimento de menos-valia, de autoestima baixa, com sensação de desesperança, de desespero, e são sentimentos mais atrelados a uma ausência de estima, uma redução da estima, né, algo relacionado muito mais ao humor do que propriamente a uma preocupação em si. Doutor José, para quem tem esses sintomas de ansiedade, que o senhor falou aí, seja ansiedade emocional, aquela de antecipar, do medo de estar em público, por exemplo, muita gente em alguns momentos chega a relatar que tem crises de ansiedade, não consegue, por exemplo, sair de casa ou não consegue dormir, como exemplo do Wesley Safadão, não consegue trabalhar. Como é que se lidar com essa crise de ansiedade? É algum tipo de medicamento? É algum tratamento específico? Então, os transtornos de ansiedade são vários, né? A gente tem transtorno de pânico, transtorno de ansiedade generalizada, transtorno de ansiedade social, transtorno do estresse pós-traumático, do estresse agudo. Todos esses grupos, eles são grupos associados a síndromes ansiosas. Transtorno de ansiedade generalizada é o mais prevalente de todos. E assim, quando você, e pode vir acompanhado dos outros, então pode vir junto com o transtorno de pânico, com as fobias sociais ou fobias relacionadas a casos específicos, né? E aí, esse quadro em si, ele pode ser tratado com medicação, existem medicamentos associado a psicoterapias, a terapias psicológicas, também a mudança de estilo de vida, atividade física, boa alimentação, evitar estresse, um cotidiano menos exacerbado, menos corrido. O que a gente vê, por exemplo, ao aumento de prevalência
de adoecimento relacionado à ansiedade, muitas vezes está ligado a uma rotina muito exacerbada, a uma falta de autocuidado do indivíduo com a má alimentação, a Doutor toda essa. José, nesse ponto, me permita só fazer um adendo. Nesse ponto, o senhor fala sobre a questão da rotina. Por exemplo, o Wesley Safadão, para poder voltar à normalidade, ele decidiu parar a rotina de show, mais de 30 shows por mês, viajando cidade a cidade, aquela rotina frenética, sem ter como descansar. Chega-se um momento em que o ser humano, independente da atividade, seja no direito, seja na música, seja no jornalismo, seja na religião, seja onde for, é preciso parar por um tempo para não afetar ainda mais o dia a dia? Eu costumo dizer o seguinte, que nada em excesso é bom. Então, assim, o que acontece? É em primeira situação, quem faz muito show, quem trabalha excessivamente, assim, tem uma maior prevalência de adoecimento mental, porque o cérebro precisa descansar. Quando você passa muitas noites sem dormir, excesso de trabalho, tudo isso você vai acabar intensificando a possibilidade de adoecer. E aí, você tem que ter algumas medidas, uma boa alimentação, atividade física, redução da carga de trabalho. Você não precisa, a princípio, preventivamente, parar de trabalhar, mas você pode reduzir a carga de trabalho. O excesso de trabalho feito pelo próprio indivíduo, ele gera um esgotamento físico e esgotamento mental, porque o corpo, ele tem um limite. Se você ultrapassar esse limite, seu físico e seu mental não suportam, e aí você entra num processo de estafa, de esgotamento. Então é importante ter esse controle. Doutor José Brasileiro, psiquiatra, mais uma vez, muito obrigado pela sua participação aqui na Hora H para toda a Paraíba e obrigado por esclarecer a sociedade paraibana de um tema tão essencial para os nossos dias. Obrigado e boa noite para o senhor. Obrigado ao programa Hora H, boa noite aos espectadores. Vamos se cuidar, é importante. A mensagem que tem para passar afinal é importante todo mundo se cuidar, procurar um profissional. Nós estamos no mês do Setembro Amarelo, o mês de prevenção de suicídio e doenças mentais. Então é importante, de fato, procurar um profissional adequado para fazer esse cuidado. Até a próxima, pessoal.